Bora fazer um baião de dois, bem soltinho. Eu comecei aqui adicionando banha de porco, alho e sal. E aí já venho com arroz. Gente, já vai deixando um like aí. Me segue para mais vídeo. Adicionei meu feijãozinho aí que já estava cozido. E meu tempero especial que eu faço com pimentão. Esse eu fiz usando o processador. E aí, ó, adicionei a água. E olha o resultado, um arroz soltinho, maravilhoso.